Eu vou tomar uma. Não sei. Caramba, quase mesmo que eu sou chato. Via? Ai, caramba. Tá me sendo ali. Acabou a bola. Já é da coronhada. Esse tá correndo, né? Ih, vou tirar o chão. Olha. Eu já tô vestido no cachorro. Consciente aqui. Eu não gosto de tirar um cachorro, um cachorro com essa arma. Tem que ser de bazuca. Olha lá, é assim, ó. Olha. Esse não é baixo, tem que botar nele pra baixo, entendeu? Headshot, né?
Não é que eu sabe. Eu não vou tentar. Tava no canto que eu saí, eu tava no canto atirando na enquanto nas artes. Enquanto que eu olho, eu tô achei que ia morrer. Eu achei que ia morrer. Pronto, agora eu vou. Porque ele me trancou no canto. Ele vai.